Begin. Deslizaram sobre um chão de cinzas alvíssimo, pelo interior de um labirinto terrível. Não se via céu, e a luz provinha das paredes rugosas. Está a sua dó. Que tacado. Uma alegria extrema invadiu Fisalina. E o seu riso encheu a gruta. Desdobrou-se, treinou e multiplicou-se como risos agitados. E ela pensou em como era forte. Posso amassar com lema uma bola ainda maior do que a lua e atirá-la pelo espaço com árvores e animais? Um pequeno rapaz espera por mim fora.